nosso rato utilizada nos AWCAD tem uma grande importância para o nosso trabalho e para a nossa produtividade. Portanto, quando nós temos o cursor aqui no ambiente de trabalho dos AWCAD e rodamos a roda para a frente, ele aproxima, e quando rodamos para trás, ele afasta-nos do ponto onde nós estamos com o cursor. Portanto, se eu quiser focar este ponto, ele aproxima rodando para a frente. Se eu rodar assim, ele afasta. Se eu quiser agora rodar para a frente, apontando para este local, ele aproxima e afasta daquele ponto. Se eu agora colocar a roda como se fosse um botão, ou seja, carregando a roda e mantendo para dentro, eu obtenho este efeito, portanto, que é o efeito pano. Portanto, o meu cursor é substituído por uma mão e eu consigo mudar a visualização do meu desenho, portanto, mudando aqui para aquilo que está a ser apresentado no ecrã, arrastando o desenho de cima para baixo, de baixo para cima, esquerda para a direita, ou misto, não é? Aproximando e afastando, portanto, através da roda, aproximo e afasto. E agora, como é que eu posso configurar este efeito de aproximar ou afastar? Portanto, ele pode ser mais rápido ou mais lento, de acordo com as minhas necessidades. Isso é configurado através de uma variável chamada zoom factor. Zoom factor. Se eu escrever zoom factor e indicar um novo valor, o valor padrão é 60, portanto, se eventualmente andarem a alterar e depois não saberem como é que se volta atrás, portanto, fazemos zoom factor e pomos 60. Portanto, eu vou pôr a roda a andar com metade da velocidade, faço 30, enter, e agora, vamos aqui afastar. Se eu rodar a roda do rato, eu verifico que ela é bastante mais lenta, portanto, ele tem que rodar mais vezes para conseguir aproximar o mesmo ponto. Se eu, por outro lado, usar um valor exageradamente maior, portanto, vou aqui a zoom factor e ponho, por exemplo, um valor de 100, eu, ao afastar ou aproximar, ele é ainda mais rápido, portanto, basta-me dar um pequeno toque, ele afasta ou aproxima de uma forma mais vertiginosa, vamos dizer assim. Portanto, vamos aqui voltar a pôr como estava, zoom factor, vamos pôr outra vez em 60. Por outro lado, temos uma outra funcionalidade, ou uma outra variável que podemos configurar, que se chama zoom wheel, que me permite configurar como é que a roda funciona em termos de aproximar ou afastar. Portanto, o valor padrão é 0, mas se eu mudar para o valor 1, e aqui não vão conseguir perceber a diferença, mas o que acontece é que ele faz e totalmente o oposto do que fazia anteriormente. Ou seja, se eu rodar a roda para mim, ele aproxima, se eu rodar para a frente, ele afasta. Portanto, que é o contrário do padrão. Portanto, se eu voltar a pôr zoom wheel com um valor igual a 0, e agora se rodar para a frente, ele aproxima, se eu rodar para trás, ele afasta-me do desenho. Portanto, e desta forma podemos agradar a gregos e troianos, porque existem pessoas que não gostam da funcionalidade padrão do AWCAD, portanto, e gostam de configurar a roda do rato de outra forma. Depois temos ainda uma terceira configuração, que é o Zoom Display Edge, que me permite verificar, portanto, se eu quero que a minha trama desapareça ou apareça no meu desenho. Portanto, eu se aproximar ou afastar do meu desenho, reparem que as tramas desaparecem. Isto faz com que o meu desenho seja muito mais rápido. No entanto, há pessoas que não estão familiarizadas com esta situação, porque estão habituadas noutros programas a que, portanto, as tramas estejam sempre visíveis, independentemente de fazer zoom in ou zoom out. Portanto, as tramas permanecem sempre visíveis. Portanto, se eu ativar, escrever zoom disp atch e mudar o valor, por exemplo, para 1, por exemplo, não, só tem 0 ou 1, e eu ligo sempre as tramas, o que quer dizer que, independentemente de eu afastar, aproximar, fazer o pano para um lado ou para o outro, eu passo
a ver sempre as tramas, portanto, as tramas ficam sempre visíveis no ecrã. Isto em ficheiros não muito pesados, como é o caso deste, não teremos grandes problemas, mas quando temos ficheiros pesadíssimos, o ideal é usar o valor zero, porque isso torna-se muito mais gravoso a nível de performance se o tivermos no valor 1, portanto, as tramas sempre visível. E dessa forma, tornamos o nosso ZWCAD muito mais rápido.